Olá amigos, bem-vindo a Mavi Thoughts canal. Aku difícil e viver ilusion qua nova lembre. Avem da tua vitória, Bruna Gums Big Brother. Dia 5 de junho 2022. Decifio final com vitória do nossa princesa 91% Bruna Gums. Oh meu Deus, lindos momentos, Bruna Gomes e Bernardo Sousa, Big Brother. Quero saber quem sabe de onde lembra essa van aqui, ó. De onde? Quando? Alguém? Só para relembrar que nunca fomos tristes hoje. Obrigada por assistir-se em Mavi Thoughts.